pelo Smough. Ah, o Remoff está aqui. Não se passa nada, não se passa nada. Vai embora. Baixa, não se passa nada. O que eu tenho? Ha! Vai conseguir entrar ali? Deixa eu ver. Não, tenho de ligar primeiro as câmaras, não tenho. Ali um fio e ali é o outro. Ok. Aquilo é um skill. Aquele é um skill também embaixo. Ela andou. Não sei se usar. Ao inventar as micros, não vai subir aquele? Não, é que a câmera que eu desliguei e as de baixo. Cima não está. E vem up. Grava. Espera para mim. Quem é aquilo? Ops. Não é ninguém. Não é ninguém aqui. Vem atrás de mim. Consegue ver-me? Será que me consegue ver? Acho que estou tramado. Ou talvez não.
Defendi. Que é? Como é que eu consigo fazer aquilo num curso de diário? Posso curar-me com todo o tacho, me ver? Não! Batata! Ah, estou morto. Tenho três atletas atrás de mim. Corre! O que fazer? Corre! Não! Corre! Eu não deixo atrás de mim! Corre! Eu não fiz nada! Não vi nada. O que se passa? Não posso me esconder aqui ao urso? O que aconteceu? Morri. Ah, meu Deus. Wills. Ah, já te vi. Está ali um. Ah, por aí que ele sai. Ops. Posso meter aqui? Como? Fiz o copo especial! Não! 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 Eu tenho fome! Não! O que aconteceu?
Eu tenho que esperar. Tá. Menos uma, grava. O que é que tu tens para mim? Quero isto. Aqui. O que isto liga? Espera que ele guarde que suba. Como? Ah. Vamos ver. Tens cartão? Não tens cartão, mas tinha essa seringa. Ok, estes dois já estão. Tem aqui um chave. Nem quero coisa. Acho que desliguei aquela luz. Ah, falta um guarda. Agora vez eu preciso desligar aquela luz. Ah, foi embora.
E vem ela. Tira-me sempre a minha. Quero este. Onde ele está? Está ali. O que é que tem aqui dentro? Chips? Ou muita coisa fixe tem aqui dentro. Positivo estranho. Oh. Ele viu-me. Como é que ele me viu? Agora me deixa em paz. Este homem está-me a chatear. Este é um daqueles difíceis, este. Este, são dois. Muita vida. É, depois fazer aquilo, faz aquilo também. É. Como desviar? Finalmente. Ninguém ouviu aquilo? Acho que não. Cartão. Estive lá o meu. Mais um cartão. Cura, cura, cura. Tinha 400 de vida. 200 de vida. Consumir. Não sei quanto vida que eu tenho. Inventário. Cronosfera inversa? O que é isso? Cronosfera inversa? Aqui ninguém, não há aqui ninguém, vai embora. Não há ninguém aqui.